Oi, gente, aqui estou no Farm Simulator 19 e eu vou tentar passar calcário no novo campo ali, né? Que nós criamos no vídeo passado aí, o de 23 hectares. Vamos ver se o calcário que eu tenho vai dar. Tá tudo escuro aqui. Vamos ligar o farolete. Vou usar nesse trabalho aqui de novo. O 9570 RT, né? É, vamos torcer para que dê. Caramba, acho que tá ali, né? Precisamos daquela carreta. É a carreta de lá, agora eu lembro. E o espalhador de calcário, DN345. É bom tudo ter luz boa, hein? Ó, esse carreto tem uma luz de traseira lá muito boa. Ó. Que maravilha. Aí. Aqui eu vou usar câmbio manual. Vou ligar o automático por enquanto. Enquanto estão mexendo aqui. Caramba, tem que apertar pra frente, né? Tem que configurar um. Caramba! Tem que me acostumar. Tá escuro, muito escuro. Tem que acostumar com essa escuridão. Trabalhar à noite é um pouquinho complicado. Não podemos ter o luxo de ficar parando. Vamos ver aqui, calcário. Cadê o calcário? Eu tinha descarregado aqui, não tinha. Será que eu descarreguei no de lá? Cadê meu calcário? Oxê. Tenho certeza que eu descarreguei calcário aqui. Ah, tá aqui, tem 75 mil litros. E uns quebradinhos, vai dar para encher essa carreta e colocar um fungo aqui na um espalhador. Eu vou configurar aqui o veículo control addon primeiro. Mais ou menos. Eu vou usar o GPS para ver se eu ganho mais 1 metro, pelo menos, né? Aqui é complicado, precisa de paciência. Zero. Eu acho que é Alt C, ligo o GPS. CTLS, ligo os comandos dele. Twitch, 31 metros, 0 offset, show lines, snap angle ativado, handle mode, colocar 1 metro, parar perto da saída, ok. Beleza.
178 litrinhos aqui. Pronto, acabou. Tem que sempre lembrar de... do que é a marcha aqui é assim. Você tem que apertar espaço para andar para frente, espaço para andar para trás. Fica tudinho bagunçado. Eu já tô aqui, ó. Vamos começar aqui. Não tá nos que na metragem certa, não. Que coisa. Olha lá, voltou para 15. Oh, infeliz. Droga. Vamos tentar arrumar essa bagunça aqui. Primeiro, né? Que coisa. Zero. Ainda tá com um pequeno offset. É bagunçado. Vou tentar arrumar isso aqui direito. Precisa paciência. Quero economizar calcário para ver se dá para terminar tudo isso aqui, né? Aí. Pesado. Tem que alinhar com a linha branca aqui. Virou demais, virou uma zica pra fazer a curva. Ok, estamos ligados. É, vamos nós. Vamos ver como é que tá a rotação ali dentro. 1700 RPM. Que vá assim. Não vou ter muito tempo de economizar combustível. Mas está indo muito bem. Mas será que esses 75 mil litros vai dar para passar os 23 hectares aqui nesse campo? Ai, tomara, né? Senão vamos ter que fazer uma viagem. Uma viagem lá buscar calcário. A essa hora da noite. 9 horas. E olha que nem jantei. Aqui na Mega Fazenda é assim. Você não para o serviço. Tem o serviço, tem que fazer. É de lua a lua. Não é de sol a sol. Tá mais ou menos alinhado. É, tá economizando um pouquinho. Pouquinha coisa. Mas o terreno que pula, hein? Também andando a 26 por hora não quer nada. Mas isso aí. Assim que eu tiver lá perto do fim, ou acabar o calcário que vier primeiro, daí vou ter que fazer o transporte,
Eu volto. Vamos dar uma aceleradinha aqui. Tá uma maravilha. Eu coloquei um pequeno overclock na placa de vídeo. Parece que ganhei alguns FPS. É isso aí. Até já. É isso aí, gente. Será que vamos precisar fazer uma viagem para pegar calcário ou não, hein? Eita! Acho que vai faltar bem pouquinho. Caramba! Tá gastando mais de 5 mil litros por passagem. Parece que vai precisar mais de uma passada ali. Carambinha. É. Acho que não vai dar. Vamos ter que buscar mais uma viagem de calcário.
complicado. Se esse aqui já gastou tudo isso de calcário, imagina o campo aí de cima, hein, que é 54 hectares. É, calcário é uma coisa que gasta muito, muito mesmo. Isso aí, quando faltar uns 50 litros aqui, eu vou parar. Aí, tem que fazer uma viagem de calcário a essa hora. Cadê o caminhão? Tá no escuro. Aqui o caminhão. Uma viagem de calcário a essa hora. Beleza. Passando calcário e buscando uma viagem de calcário. Noite adentro. É, noite adentro. Vamos acelerar a saída aqui também. Na volta a gente mostra pelo menos trazendo, né? É isso aí. Quando estiver chegando lá no local do calcário lá, na mina de calcário, né? Eu volto. Até daqui a pouquinho. É isso aí, chegamos aqui na mina de calcário. É, primeira viagem que eu faço à noite de transporte de calcário até hoje. Aí, abastecer. Muito legal a luz da lua. Aqui tem umas belas, umas poças d'água aqui. Já encheu a primeira. A segunda. Então, esse caminhão aqui nessa mina de calcário dá conta facinho de carregar essa carga de calcário, 120 mil litros. Aí, 80. A última carreta lá deu uma roscadinha lá.
Tomara que não me atrapalhe aqui na puxada, aqui na subida. Aí, completo. Vamos que vamos. Tudo com o sistema de marcha. Você dá para ouvir o som do motor na hora que vai engatando as marchas. Mudança de rotação. Bem pesado. Essa curva aqui é a mais complicada, tem que fazer bem aberto. Tomara que não me enrosque. E não. Devagarzinho sempre. Peguei um belo embalo aqui agora. Vixe, mas quando chega na subida, o peso pesa. É, nossa passada de calcário virou até transporte dessa vez. Fazer o que, né? Com o tempo todo escasso, tem que fazer as coisas conforme elas vão aparecendo. O próximo serviço vai ser, talvez, plantando, né? Não sei. Se terminar de passar o calcário, vamos ver como é que tá as ervas daninhas no campo de 175 hectares. O caminhão trabalha que é uma beleza, suspensão, tudo. Essa buraqueira é complicado pegar velocidade. Pesadinho. Essa carga da carga de calcário, 120 mil litros, mais peso do caminhão e carreta e tudo. Dá 126 toneladas, então 440 HP tem que sofrer para puxar a carga. Vamos de novo pegar aquele caminhozinho do lado esquerdo ali, né? Por aqui que não tem buraqueira. Dá pra pegar uma velocidade bem boa. Aqui tem uma bela de uma plantação de algodão, hein? Tomara que um dia eu consiga fazer uma bela colheita de algodão no campo de 175 hectares. Com umas duas ou três culturas. E aqui sim pega velocidade, né?
E a passada de herbicida de fertilizantes líquidos no campo 75, 175 hectares vai ser na madrugada, hein? É muito serviço para um só. Mas como eu uso o tempo um por um, dá tempo de fazer todos os serviços tranquilo. Tipo tempo real. Duro que leva muitos vídeos até eu conseguir concluir tudo, né? Acho que logo vou ter que trocar esse caminhão por um mais rápido, mais forte. Acho que o FMX deve ser melhor. Só daqui umas duas colheitas, mais ou menos. Aqui ele tem 540 HP no máximo, né? Já é mais 100 HP para ajudar a puxar as cargas. Maravilha. Chegando. Acho que eu vou descarregar aqui na primeira. No primeiro ponto mesmo aqui. Caramba, errei o caminho. Oh, droga. Que coisa. A noite eu confundo tudo, errei tudo. Dá a volta lá. Ai, perdendo tempo que eu não tenho tempo. Deixa eu fazer uma curva com essa caminhonete. Esse caminhão aqui vai ser complicado. Vamos ver se ele consegue fazer essa curva aqui. Vamos ver. Ah, consegue, ainda bem. À noite eu já vi, né? A gente erra um pouquinho. Então vamos carregar na segunda aqui então. Caminhãozão trabalha aqui, é uma beleza. Já tá tudo desgastado. Trabalhou nada. Sujo ele tá. O caminhão trabalhou mais que as carretas, né? É, aqui tem que ter paciência. Para dar aquela descarregada. Não consegue ver o fim da última carreta. É, mas eu tenho um esquema, consigo. Ou não. Bagunçar todas essas câmeras, daí eu fico tudo ferrado. Aí, por enquanto ele vai descarregando aqui, eu já vou lá pegar o trator.
e encher na carreta. Caramba, eu tô com marcha ré. Eu falo, isso é complicado, eu não presto atenção. Tudo blanquinho, blanquinho. Vou encher só a carreta da frente mesmo, não vamos precisar agora nem de uma carreta. mil litros. Vamos olhar uma coisa aqui, como é que tá? Vamos ver aqui como é que tá as ervas daninhas. Ainda não chegou em tudo lá. É. Falta só um pouquinho aqui para passar calcário. Só uma ida lá. Ou uma ida aqui, uma volta lá. Tanto faz. Já até dá, vamos acochar. Não precisa enrolar muito não, porque é só uma faixinha lá, não precisamos tanto calcar. Então a erva daninha ainda não assumiu tudo. Será que vai dar tempo de eu plantar aqui pelo menos? Próximo vídeo então vai ser plantando aqui o campo de 23 hectares. Acho que eu vou plantar trigo. Temos soja, aveia, o que vai ser trigo, o que vai ser no campo de 54 hectares, hein? O que será? Aqui tá desperdiçando calcário, caramba. É. Tivemos um trabalho a mais do que o planejado, mas eu já tava com a expectativa de que isso ia acontecer de faltar calcário. Mas é isso aí, acabamos o serviço. Fazemos. Tinha que fazer dois serviços. Um passar calcário e o dois buscar calcário, né? Comprar calcário que tava difícil, hein? Mas serviço completo. Passadinha de calcário aqui no campo de 23 hectares. Ficou um belo campo. Um tamanho muito bom, 23 hectares já é um tamanho que compensa um trabalho assim contínuo, né? Já dá um bom lucro.
Eu vou ter que descarregar isso, mas só que tem um caminhão na frente. Vou ter que tirar o caminhão. Esse caminhãozão ali que deu uma boa descarregada. Ai, ai. Paciência, paciência. Pronto, caminhão guardado no lugar. Descarregar esse calcário aqui. Dá um belo um trabalho, mas fica perfeito. Então, se você não viu os vídeos aí da série aqui, né, da Mega Fazenda do Mato Piba, né, da minha Mega Fazenda, o link para a série, playlist da série, está aí na descrição. Assista e veja como foi chegar até aqui. Comprar equipamentos, ajeitar a fazenda, transportar equipamentos. A criação da fazenda aqui, né? Dos campos, tudo. É muita, muita coisa que foi feita aqui. Mas está tudo aí nos vídeos da minha playlist. Deixa eu me aproximar mais, que senão eu vou fazer caca. Guardar o equipamento no lugar, porque vai demorar uns par de horas até eu conseguir criar o outro campo lá, né? E se você quer os mods que eu uso aqui, né? Desse espalhador, daquela carreta, está lá no vídeo que eu mostro como jogar online. O link do vídeo vai estar aí na descrição também. Lá tem na descrição lá do vídeo todos os mods que eu uso aqui. E os que não estão na descrição estão nos mods dentro do jogo aí mesmo. Então é mais fácil do que pedir link aqui. É só ir lá na descrição e você vai ver o mod. Veja sempre pelo nome, é tipo aqui, ó, tá escrito ali, John Deere DN345. É só procurar lá na descrição do vídeo lá, ok? Trabalho completo, acho que eu vou fazer uma manutenção desse trator aqui, deixar ele pronto para nossos próximos serviços. Não esqueça de deixar um like aí, né? E mostrar a playlist para os seus amigos que querem criar um megas campus aqui no Mato Piba, né? Ou quer trabalhar com. Caramba, tô dentro da terra, caramba. Ou quer. Como é que se diz? Algum dos equipamentos que eu uso aqui, né? É só ver os vídeos aí. Não é modificar, não, cara. É consertar. 1171, cara.
Mas isso aí, no próximo vídeo aqui vai ser plantando no campo de 23 hectares. E eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Dá um super like aí. Fui.